Bem, tá contando aí, tá? O tempo? Tá contando aí, tá? Tá contando. Bem, essas três últimas equações que eu resolvi, tá? Elas são ditas equações separáveis. Isso por quê? Pela seguinte razão. Só dividir aqui. Cada uma dessas equações, você pode isolar o que envolve F, tá? No lado esquerdo e deixar o que só depende de x no lado direito. Por isso é que elas são ditas equações separáveis. Tá certo? Então, por exemplo, essa daqui você pega, né? Ó, essa daqui você escreve como f', né? O procedimento para resolver sobre f de x ao quadrado, tomando os cuidados necessários, tá? Pelo teorema da existência e unicidade. Então, o que só depende de F fica do lado esquerdo, o que não depende de F fica do lado direito. Aqui a mesma coisa, ó. Fica F' de x sobre T, 1 menos F de x ao quadrado, igual a 1. Assim como essa, né? Fica F' de x sobre F de x igual a 1 sobre x2 menos 1. Por isso é que elas são ditas, tá? Equações separáveis ou invariáveis separáveis, tá? Equação separável. Então são exemplos do que nós chamamos de equações separáveis. Isso fica mais evidente quando a equação está naquela notação dy dx. Como, por exemplo, essa equação aqui, ó, dy dx está igual a, por exemplo, xy. Então, nessa notação, isso fica mais evidente. Por isso a expressão é equação invariável separável. Porque aí você escreve, ó, dy, 1 sobre y dy, tá? A equação você escreve nessa forma. 1 sobre y dy igual a quê? A x dx, ó. Você separa as variáveis. Tá? Você separa as variáveis. Como essa daqui, dy dx igual a x sobre y2.
tá? Você separando as variáveis, você fica com o quê? Com y2dy, né? y2dy igual a quê? A x dx. Certo? Então você está separando as variáveis. Como essa daqui, como mais essa, né? dy dx, tá? Igual a x, tá? Mais x2y. Porque você pode escrever ela assim, dy dx igual a quê? Não, essa não. Essa não. Essa daqui sim. Tá? Fui infeliz, Luísa. X, tá? Mais xy2. Então você pode escrever como sendo dy dx igual a x vezes 1 mais y2. Certo? Coloca o x em evidência e aí você escreve separando as variáveis, né? Você escreve o quê? 1 sobre 1 mais y2 dy igual a quê? A x dx, concorda? Tá? Então você dita equação separável. Então são exemplos de equações separáveis. É claro que, quando é que uma equação é separável? Quando é que você consegue uma equação dita separável? Aí vem a definição. Olha, fica para cá, tem que... Não, tem que segurar aqui. Tem que pegar aqui e virar. E ela não tem... Tá? Tá. Pronto. Uma equação diferencial. Uma... equação diferencial é f' de x igual a f de x, f de x. É dita separável? É dita separável quando existem funções g e h, funções g e h de uma variável real, as duas, tá? E valor real, tais que f de xy é igual a g de x vezes h de y, qualquer que seja o par xy pertencente ao domínio da F grande. Tá certo? Assim, você vai ter o seguinte, ó. Assim, a equação fica da forma. A equação diferencial, ela tem a forma, escreve-se como... Escreve-se como f' de x, tá? F' de x igual a quê? Igual a f de x vai ficar g de x, tá? G de x vezes h de f de x, tá? E daí, após os cuidados necessários, né, você vai ter o quê? F' de x sobre h de f de x igual a g de x. Os cuidados necessários envolvendo o teorema de existência e unicidade para você ter garantia que isso aqui é diferente de zero, né? Não, isso pensando no procedimento da solução, tá certo? Então aí você isola o que depende só de f de um lado e o que depende só de g do outro, tá bom? É a mesma coisa, né? Se aqui tá na notação dy dx, né? Se você tiver na notação dy dx igual a
f de xy, né? Aí é claro, você tem dy dx igual a quê? A g de x vezes h de y. Aí você separa as variáveis. Aí fica 1 sobre h de y dy igual a g de x dx, tá certo? Então é por isso que é dita equação invariável separável. Tá, se separa. E você tem o procedimento também, quando é uma equação invariável separável, você tem todo o procedimento para resolvê-la. É o mesmo procedimento para resolver. Por exemplo, tá? Essa equação aqui, ó. Essa equação. Que é também invariável separável. Dy dx seja a equação diferencial. Dy está para cá? Tá, não desalinhou não, né? Segurou aqui, né? Pronto, beleza. Dy dx, obrigado. Igual a y mais 1 sobre x daí mais 1. Tá? Essa equação é uma equação separável. Tá? Tá? Vamos resolver essa equação. Tá? E aí eu tomo a liberdade de escrever. Veja, eu prefiro a notação usando f de x, porque fica mais evidente o que você está fazendo. Tá? Mas você, sabendo o que está fazendo, entendendo, você pode proceder dessa maneira. Ó. Perceba que y igual a menos 1. Aí, isso aqui quer dizer a função constante igual a menos 1, certo? Y, você está pensando em y como função de x, né? Y igual a menos 1 é solução da equação diferencial. Tá? Tá? Porque y igual a menos 1, né, ó. O dy dx, que é constante, igual a zero, tá? E quando faz y igual a menos 1 aqui, dá zero. Você vê que isso esconde muita coisa. Por isso que a notação em termos de função, né? Usando f, né? F' de x igual f de x mais 1 sobre x2 mais 1, isso fica mais evidente que você está fazendo, tá? Mas desde que você entenda, tá? Entendeu? Daí, se y é solução da equação diferencial, tá? Daí, se y não é função constante e y não é constante igual a menos 1, não é a função constante igual a menos 1, então y é diferente de menos 1 em todo o seu domínio, tá? Y é diferente de menos 1 em todo o domínio, então você vai poder escrever o quê? 1 sobre y mais 1. Tá? Porque eu estou assumindo que... Veja, naquele modo de escrever, fica até mais direto, tá? Você passa a ideia de forma mais precisa. Mas desde que você entenda aqui, então você, 1 sobre y menos 1 dy, igual a quê? Igual a 1 sobre x2 mais 1 dx. Você entendeu o que eu estou fazendo? Tá? E aí, porque... É só dividir, mas você só pode dividir se y, como solução, não for constante igual a menos 1. Porque se não é constante a menos 1, p
pelo teorema de existência e unicidade, y é diferente de 1 e y é diferente de menos 1 em todos os pontos do seu domínio. Então você pode escrever isso aqui. Tá bom? Você vai ter isso aqui, porque y não é menos 1, é diferente de menos 1 em cada ponto do seu domínio. Daí, assim, você tem que a integral de quê? De 1 sobre y mais 1 em y é igual à integral de 1 sobre x2 mais 1 em x. Ou seja, você vai ter o seguinte. É, porque eu estou abusando da notação. Veja que ao fazer isso, eu estou abusando da notação de y dx. Mas, porque isso aqui não é fração, mas se comporta como fração em muitos casos, inclusive aqui. Tá? Por causa do teorema do... Por causa da regra da cadeia, teorema da função inversa, mudança de variável na integral indefinida. Então você pode abusar da notação e fazer promover isso a uma fração, coisa que não é. Tá? Então você escreve desse jeito. E aí quando você integra, né, logaritmo natural, integral disso aqui, ou seja, logaritmo natural de quem? Do módulo de y mais 1 é igual a quê? Que eu tenho integral disso? É arco tangente de x mais uma constante c, onde c é real. Tá? Mais c, onde c é um número real. Deixa eu trocar aqui. Quanto tempo aí? Ah, deixa eu dar uma... É. Então você tem, tá? Isso aí. Onde C é o número real. Logo, aplica a exponencial aqui, né? Então o módulo de y mais 1 é igual a quê? É igual à exponencial do arco tangente de x. Tá? Isso dá o quê? A exponencial do arco tangente de x vezes a exponencial de uma constante. Mas isso é uma constante positiva. Sim, uma constante positiva. Tá? E assim o y mais 1 é igual a c vezes a exponencial do arco tangente de x, tá? Onde c é uma constante diferente de zero. É aquela história, né? Y mais 1 é diferente de zero em todo x do domínio de y, tá? Então você tá trabalhando em intervalos. Você está trabalhando em intervalos. Então, no intervalo, porque você está atrás de soluções maximais. No intervalo, essa função é diferente de zero. Pior, se y é a solução e y não é constante igual a menos 1, então ela é diferente de zero em todos os pontos do seu domínio, que é um intervalo, aí ela não pode ser positiva e negativa. Positiva num ponto e negativa no outro, porque é aquela história, senão pelo teorema do valor intermediário ela tem que ser zero, coisa que ela não é. Então se isso aqui está dando uma constante real, uma constante positiva, tá? Então, quando eu tiro o módulo, isso aqui é c vezes o arco de x, onde c é diferente de zero. Daí, se o c é positivo, isso é sempre positivo. Se o c é negativo, isso é sempre negativo. Então, vai ser só uma constante diferente de zero.